Aí então, segundo bloco do programa Nós de Joinville. É, hoje dia 6 de maio, o ano 2012, inverno catarinense, inverno brasileiro. E você está aqui, com o melhor bloco de campismo do Brasil. É, estamos aqui no oferecimento da Vitória Motorhomes. Nesse momento, 19 horas e 37 minutinhos na Grande Joinville. O tempo é bacana, o tempo é bom, 19 graus aí no lado externo dos estúdios da JKJ Filmes em Joinville, no bairro Costa e Silva. Porque aqui no interior dos estúdios, a temperatura vai subindo cada vez mais. E vai subir mais ainda, porque neste segundo bloco, você vai aí ter em primeiríssima mão imagens do 11º Encontro Nacional de Safaristas, que aconteceu em Ilha Comprida. É, embora a camiseta veio Cananéia, o negócio é o seguinte: Cananéia é uma cidade antes. O encontro, sim, de Ilha Comprida. Olha, eu quero saudar aqui em primeira mão meus amigos lá da Vitória Motorhomes e agradecer a oportunidade da família Sugarmoon ter participado aí deste encontro. É, estivemos lá no oferecimento da Vitória Motorhomes, ó. E, aliás, estou com a camisa bacana aqui, ó. Hein? Estou com a camisa bacana aqui, ó. Vitória Motorhomes, bacana, né? Chique, chique, muito chique. É, ó, a Keila vai mostrar pra você aí, ó. Mostra aí, Keila. Aí, ó. Olha aí, ó. Camisa do 11º Encontro Nacional. Sobe um pouquinho. Sobe um pouquinho, sobe mais. Aí. Estado de São Paulo. É, o litoral paulista. Foi o palco. E olha aqui atrás que bacana, hein? Olha aqui atrás, que bacana! É, os apoiadores aí desse encontro bacana. Vitória Motorhomes, também a Motor Trailer. Quem mais está aqui? Back Off Tech, Cascatinha, Representações. É isso aí. E a JKJ Filmes, que esteve lá registrando tudo em foto e vídeo. Dentro de instantes, você acompanha. Você. Você acompanha aí o que rolou, como diria Jack Stripador, vamos por partes, né? Hoje você vai acompanhar a ida, né, o caminho e a chegada até Cananéia, a travessia, porque a Ilha Comprida, o acesso se dá por uma balsa. Aventuras Mil na ida e Aventuras Mil na Frida, né, meu amigo Écio Buzzi? É, o Écio Buzzi é o meu amigo de fé, meu irmão camarada, aquele que não deixa os irmãos na roubada, na beira da estrada. É, o Buzzi, sabe do que eu tô falando, hein, Écio? Hein? A essa hora nós estávamos lá batendo o queixo, né? É, tava de não. O Écio veio lá, entrou na Safari, conversamos longamente. Porra, eu com uma gripe para me estourar numa das noites mais frias do ano em São Paulo, ali na Serra do Azeite, né, na Regis Bittencourt, BR-116. Ele tá dizendo sim, parceiro. Abraço, Muzi, abraço, Dudu, abraço, Patrícia. Ô, Pati, vem cá. Não, larga o que tu tá fazendo aí na cozinha, vem cá. Vem cá, Patrícia, vem cá. Patrícia, o Buzi é um traste. Patrícia, o Buzi tem hora, tem hora que ele dá pisada na bola dele. Pode ser que tenha, porque ninguém é perfeito. Agora eu vou te dizer uma coisa, hein? Fala, amigo. Este rapaz, esse tal do Écio Buzi, é uma pessoa que tem um coração assim, ó. Não cabe. Mesmo não cabe no vídeo. Porque para fazer o que ele fez pela gente no retorno da Ilha Comprida, do litoral paulista, tivemos um problema de freio. É, o freio prendeu e isso aí esquenta a roda, explode um pneu, trava uma roda dessa aí no caminho. Adeus te achica, meu amigo, adeus te achica. É, e o Écio ficou junto conosco, aliás, caímos ali num local meio ermo, na região da Serra do Azeite. E o Écio foi de fundamental importância para o nosso sucesso. Ficamos lá um dia e meio, né, Buzi?
praticamente um dia e meio. Ficamos lá encostados e ele podia ter seguido, né? Seguido o caminho. É ele que apresentou já um probleminha na ida no veículo dele. No retorno foi, infelizmente, a Safari que deu um probleminha. Mas tudo resolvido, a viagem seguiu maravilhosamente. E eu digo que pode ser que o Buzi tenha defeitos. Eu tenho, todo mundo tem. Agora, as qualidades desse rapaz... É, Patrícia, és uma mulher de sorte, hein? És uma mulher de sorte. Dudu, tu és um menino de sorte para ter um pai como esse aí, hein? Para ter um pai como esse aí. E eu, a Keila e o Jim, o Igor, o Plínio da Vitória Motorhome, somos pessoas de sorte, de termos pessoas com, né, com essa personalidade no nosso meio. Adorei, Buzi! Adorei, adorei! Aliás, quando a vaca tinha ido pro brejo, lá no Buzi seguinte, vamos puxar, o Buzi não perde bom humor, né? Eu, preocupado e cabreiro, né? Pô, um monte de coisa fazendo em Joinville, e agora um dia parado lá, né? Bota lá a imagem lá, ó. Vamos esticar a mesa aqui fora. E tá lá, ó. S. Buzi, Keila e este que vos fala, em plena Serra do Azeite, almoçando macarrão com carne da dona Keila, com ovo cozido, com cerveja Itaipava, hein, Buzi? E vê como é que são as coisas, né? Nesse encontro, quando eu cheguei a Cananéia, eu fui lá e comprei uma caixa de cerveja. E resolvi que não ia beber. Disse, não, eu não preciso beber. Não vou beber. E bem no fim, acabamos matando a caixa ali mesmo, né? Em plena Serra do Azeite, acampados por força, motivo de força maior. Né? E tá aí, ó, o Buzi é esse rapaz aí, ó, de listrado. Aliás, o telefone do Buzi era o único que funcionava, que dava ligação lá. Abraço, Buzi! Aliás, manda a conta do telefone junto. E nos acompanhou aí, né? Foi camarada de estrada, cara bom pra você andar junto, sabe respeitar. A borboleta mortífera lá do... Tinha um maluco lá no posto que morria de medo. Olha aí, ó. Essa é a Serra do Azeite, onde nós ficamos parados aí durante o dia e meio. Daí o veículo do Ash Muse. Aliás, quem tiver interesse em comprar, volta ali. Este veículo aí está com a placa de vende-se, um motorhome muito bacana, rodado duplo, com cheiro de novo, apenas 80 mil quilômetros rodados, tá? Este veículo está uma teteia e o preço está aprazível. Só para você ter uma noção, o veículo novo desse você vai encontrar por 200, 180 mil. 105 mil reais você está negociando aí com o meu amigo Écio Buzi. Tá lá o telefone até ali, ó. 9952-5009. Lembrando que o prefixo aqui, é o 47. É, esse aí foi o problema, ó. A pinça de freio que prendeu na Safari tá aí, ó. Entendido. Tentando fuçar, né? E o seu Haroldo, lá da oficina, aí ó, o Haroldo é esse aí, ó. Abraço, Haroldo, obrigado pela fineza, obrigado pelo atendimento. O Haroldo teve que buscar peça lá em Registro. Isso aí fica em Cajati. É um lugar, ó, por sorte tinha muita banana lá, né, Buzi? Nós tomamos café da manhã, banana. Almoçamos, banana. Jantamos, banana. Vamos para Joinville, banana. Carro do Buzi, banana. Aí o Jim foi de companheiro do Buzi. Foi conversando, assistindo o filme. Uma boa. É, Safari que nada. Carrão desse aí, ó. Esse carrão aí, esse Iveco, pode ser seu. Tá certo? Você pode entrar em contato também com a Vitória Motorhomes. Aí você diz, ó, é o carro do Buzi, é aquele carro do Buzi. Lá para Vitória você pode ligar no 47 3422
47-3422-1819. Repetindo, 47-3422-1819. Oh. E essa Iveco pode ser sua com apenas 80 mil quilômetros rodados. Um carro maravilhoso. Nosso um amigo, carro muito bacana. Nosso amigo Hércio Buzzi diz que a Paty está mandando um abraço pra gente. Ela disse que só faltava ela lá, tá? Paty, o negócio foi punk. Hein, Buzzi? E a hora que nós estava ali no pátio, fechou o pau entre os chapa lá no... É? Dois chapa lá no meio do pátio lá e o caminhoneiro no meio tentando separar. Diz, hein, Buzzi? Nós ali, né? Diz o Buzzi que eles têm banana até hoje lá pro comer. Eu também. Não me fale mais de banana, Buzzi. O Ash é assim, ó. De repente ele sumiu, né? E eu cabreiro, digo, pô, mas que coisa, como é que pode? Eu faço manutenção pra não ficar na roubada, mesmo assim eu fico. Daqui a pouco eu cabreiro, né? A mulher, não, calma, essas coisas são assim. Daqui a pouco me enxerga um Buzzi com baita de um cacho de banana na mão. Ui, vamos comer banana. Aí não tem como você acabar não rindo. É, isso sem falar que já lá em Cananéia teve um problema no rolamento, né? Aí o Buzzi nos levou lá no mesmo cara que arrumou a barra de direção do veículo dele. Ali, ó. Aí ele achou a fisga do mecânico, o Patrícia e o Dudu. O que nós rimos com esse italiano? Ó, Patrícia. O que nós rimos com esse italiano? Eu vou mandar pra Patrícia as fotos. O Buzzi é um espetáculo. Próximas. Ele é um espetáculo. É. Aí, ó. O Buzzi com a fisga do Dudu. O Buzzi baixou o capeta no Buzzi ali, né? Baixou o encardido, que ele diz, o carvalho. Nessa foto eu tô magra, né? Nossa senhora, quer uma gorda, então quer uma foto com tu gorda, não tem a cara do Dinha. Todo mundo mais cabreiro, todo mundo tava, o carro quebrar na estrada é uma... Aí, ó. E o bicho não deixava ninguém sossegado, né? O Ash é uma figura, cara, se tu não corre... Até o mecânico acabava rindo, né? Até o mecânico acabava rindo junto, né? Eu digo, onde é que desliga a pilha do Buzzi? Não tem. O cara tá ligado em 220 e lá em Cananéia tava no 110, né? Aí, ó. Falando nisso, no oferecimento aí do Lojão Buzzi, em Guarani, eletrodomésticos, cama, mesa e banho, é no Lojão Buzzi, em Guaramirim, Santa Catarina, aí na região da Grande Joinville. Com você, vamos acompanhar então a primeira parte da trilogia aí, né? Da trilogia, tá? Depois do Tucunaré. Um pouquinho depois, pra frente. É. Com vocês então, teria que dar um volume lá. E. Senão haverá realimentação de som. Pode crer, Buzzi. É, ele adora palhaçada. É, diz a Paty. É isso aí mesmo. E, pô, esse cara divertiu a gente, é uma barbaridade. Botou nenhuma cambuza, cabreiro, né? E o Buzzi. Troço aqui. Uma subidinha. Mais som. Sexta-feira pela manhã, tempo bom. Qualquer coisa, bateria.
Aí, ó, Serra de Curitiba. E lá no posto Cupim, ainda na Grande Curitiba, nossos amigos nos aguardavam, Alejandro, o Carlão, Mestre Bassan e Antônio Carlos. É, aí ó, safaristas do Brasil, na estrada. Então, já de volta aqui a rodovia Regis Bittencourt, encontramos nossos amigos Alejandro, Carlão, Bassan, Cascatinha. Aí que nos aguardavam o posto Cupim, aliás, o posto Cupim aí que deu todo o amparo aí, todo o apoio aos motorromeiros, aos caravanistas, aí que estão seguindo rumo a esse 10º Encontro Nacional de Safaristas em Canané. Nós estamos indo para lá, vamos embora, estrada à frente. Da Serra do Azeite na ida, né? Aí nossos amigos de estrada seguindo em comboio, ó. Esse aí era o Carlão, né? É o preguiça do asfalto. A safari aí, ó. Oitentinha, noventinha. Vambora nessa tocada, né? E vambora nessa tocada aí, região da Regis Bittencourt, já no, na região de São Paulo. Aqui já em Terras Paulistas, olha só, estamos aqui no sanduíche. Tiozinho da Kombi, Carlão atrás e à frente, Dom Alejandro vai escoltando o comboio rumo ao 12º Encontro Nacional de Safaristas. Ah, né? Vamos lá. Isso é. E ela e tudo bem. É isso aí. Abraço, Alejandro. Abraço, Cecília, Curitiba. Abraço, meu amigo Cake. Abraço, pessoal da ilha! Ô, da posse! Primeira cidade que a gente está entrando. A cidadezinha ali parou, né, Paulé? A cidade Dengue não é brincadeira. Dengue não é brincadeira, é. A campanha lá contra a Dengue tá grande. Programa Nós de Joinville. Olha lá, Aldinho, ó. Vai numa boa, dentro da safari, ó. Veja do safari é isso aí, ó. Você quer a sua? Vá até a Vitória Motorhome. Bombada. Eu tentando gravar alguma coisa, né? Meu Deus, mas é uma loucura lá dentro. Se sente um... Tem animal, olha aí, ó. Já chegando à região de Cananéia. Cada vez mais próximo, ó. Cada vez mais próximo. Coisa linda, hein? E o visual? Vale ou não vale viajar? Claro que vale, gente boa. Lá, ó, na retaguarda, Bassan, Cascatinha, também se juntou depois. Aí já dentro da cidade de Cananéia. Aí já estão na cidade de Cananéia, olha só. A parte histórica de Cananéia é uma cidade bastante antiga. Vire à direita, tu vai ver. Cala a boca, GPS! GPS nos fim da... viagem, ela resolveu trabalhar. Olha aí, a Praça Central. Lance muito bacana, hein, Cananéia. Cidade antiga, cidade bonita, cidade histórica. E aí, ô Cascatinha, Cascatinha chegando com seu bambino esquisito. Cascatinha ainda colocou essa farra em cima do... Eu fui buscar água mineral e por pouco não perdi a balsa. A rapaziada vai me entregar ali, quer ver? Olha a balsa ali, travessia. Aí o Neto
Vitor, aí o Bassan e o Carlão. Carro mineral? Vai tomar uma aguinha, vai! Vai tomar uma aguinha! Quase perdeu a balsa! Quase perdeu a balsa! Entrega, tiozinho! Vai ver que era água que ele foi buscar. Vamos mudar de assunto. Vejam que bonito. Até o passarinho bebe água. E a turma não perdoa, né? Por pouco que eu não fui com a balsa, né? Aí o Cascatinha. Aí o Cascatinha. Estamos chegando. E lá vão os safaristas do Brasil. Uma ilha comprida, aonde nos aguardava o 11º Encontro Nacional de Safaristas. Chegando o nosso amigo Anderson do Viva Pontal, ele está dizendo boa noite, cheguei agora, está descobrindo o Pontal. Olha aí, ó, olha a estradinha. Olha o safari. Esse é o safari, literalmente safari. São só 3 quilômetros. Criamos de letra. Safaris venceram. Fácil, fácil. É segundo e pé no fundo, né, João Manuel? O João Manuel levou as bicicletas de arrasto atrás. Caiu as bicicletas. Na volta foi, né? Loucura, gente. Olha lá. Safaris lá à frente, os dois esquisitos no meio. E a equipe do nosso de Joinville aí, ó. Registrando tudinho pra você a chegada ao camping Tribus Bar. Na região do Boqueirão Sul, em Ilha Comprida, litoral paulista. Aí o Quincas. De boa capitalização, de unidade e de boa convivência e de fortalecimento das nossas relações e que a gente continue se construindo em harmonia com isso tudo e com isso que nós buscamos, né, através do campismo, através dos nossos equipamentos, porque a gente não comprou um equipamento para dizer que tem um equipamento, não, a gente comprou um equipamento para viver um estilo de vida, né? E esse estilo de vida Diz o Rogério, e a lata na mão? Pois é, era o microfone do Kingas. Abraço, Kingas, abraço, bola estada. Então, é isso aí. Eu gostaria de, após essas boas-vindas, nós ouvirmos o hino nacional e a partir do hino nacional aí a gente fala mais um pouco aqui de como tudo isso vai ocorrer. Organizadores, ali o seu Ari, toda a galera, Marlene, Bert, Quincas, o Carlão lá de São Paulo, Neto, Fernando de Jaraguá, Nena, Cascatinha, ali o tio, ó, seu tio, tiozinho da Kombi. Carlão Original de Santa Catarina. Esse é uma figura. Barbeiro. Esse não vale nada, de Jaraguá do Sul. Esse não vale nada. Eliane. A Vani vale ouro. Arthur. Arthur de Curitiba. Sheila. Luana. O gato como canta. Aí o famoso pão com linguiça. É a recepção aí. A primeira noite de sábado. Aí o Sandrinho, ó, o Santos, Sandubinha. Legal, hein? Aí foi o jantar. PL, pão com linguiça. Olha aí o acampamento. Ó. Quanto a safaris, eu ainda não consegui fazer o levantamento. Acho que foi umas 30 safaris. 30 safaris, aproximadamente. E aí na volta, né? Na volta, olha o urubu. Olha o urubu. Olha o buzi. E olha o James, onde é que foram parar. No outro lado da rua.
para pegar sinal de celular. E o do bus era o único que funcionava. Ele estava falando com a mulher dele. Com a Patrícia, claro. Olha aí o pátio onde nós ficamos, ó. O Dinho desanimado. Que loucura, hein? Chegamos agora em casa da cozinha. Hoje a nossa casa é aqui, não sei em que quilômetro, de que cidade. 513, da Serra do Azeite. A família Chubacol recebendo uma das maiores demonstrações de amizade possíveis no campismo, que é quando o companheiro tem a possibilidade de seguir viagem, tendo seus afazeres, ele faz questão, mesmo quando o outro insiste, não, segue daqui. Ele diz, não, eu fico, como dizer, esse bus é essa pessoa, hein? Mas, pai, faz bem. Obrigado. É, gente boa. É isso aí, né? São esses momentos aí que valem a pena, né? Quando... Meu tripé travou. Quando tudo parece perdido... Eis que Superbuzi aparece sempre com uma nova atitude aí para salvar o humor do dia, né? Foi muito bacana, embora a situação tenha sido dispendiosa, né? Conserto na beira da estrada assim, mas o lance também que pegamos lá uma pessoa que nos atendeu com muita atenção, o senhor Haroldo, lá da oficina mecânica Papaléguas, no quilômetro 3 da Regis Bittencourt, sentido norte-sul, né, no, na Serra do Azeite, e resolveu de pronto este nosso probleminha. Gente boa, o programa Nasvinville está acabando nessa sua noite de domingo, são 22 horas e 4 minutinhos. Nós aí no oferecimento do site da Macamp, www.macamp.com.br. Se quer saber alguma coisa sobre campismo, se quer saber sobre produtos, endereços de campis, qualidade, você vai no site da Macamp, www.macamp.com.br. Aliás, Macamp, o site que é uma explosão de visitas. Que ele, hoje ele tem uma novidade lá, que o portal está com cara nova e tem dicas do acrobata lá. Sim, eu estive dando uma olhadinha aí antes do programa no site da Macamp. E lá tem um lance muito bacana para você, safarista, sobre documentação, desenrolar documentação e tal. É uma matéria lá do Marcos Machado, meu amigo acrobata do Rio de Janeiro, pessoa também com quem travamos conhecimento lá na Ilha Comprida, no Taral Paulista. E foi muito bacana tê-lo conhecido, viu, o acrobata? Você que ficou aí até a quarta-feira, a gente saiu cedo, né? Parece que a gente sabia que ia ter um perrengue pelo caminho aí com mecânica e tal, mas o fato é esse, o conhecemos e foi muito bem estar aí consigo, com vocês todos, pessoal de São Paulo, parabéns pelo encontro, pessoal de Santa Catarina, todos de parabéns também, sempre bem representando aí o campismo do Sul. Olha, dito isso, o programa Nasce Joinville vai ficando por aqui. Lembrando que na quarta-feira, às 16 horas da tarde, é ao vivo, mas o programa fica gravadinho na sua plataforma. Sabe, se você clicar aqui, ó, nesse Ustream, na parte de baixo aí, vai aparecer na sua tela programas que ficam gravados aí na plataforma Ustream. Tá certo, gente boa? Vou nessa! Valeu, tchau, tchau!